Fala pessoal, aqui é o Voldo, bem-vindo ao canal Passando Estresse. E no vídeo de hoje vamos conferir a DLC do jogo Far Cry 5, ou Far Cry 5. A DLC, pra quem não sabe, chama-se A Hora da Escuridão, ou The Dark Hour, ou alguma coisa assim. E se passa no Vietnã. Vamos lá. Horas de Escuridão. Novo jogo, então assim, eu platinei, né, a versão vanilla, a versão normal. E como eu comprei a versão Gold para poder jogar o Far Cry 3, eu vou acabar jogando também as outras versões, né, os outros DLCs, na verdade. E eu pretendo trazer todos para vocês, começando por esse daqui. Então, primeiros minutos, não conheço o jogo, não sei como que vai ser essa DLC, mas achei interessante que ela é bem diferente aí da proposta inicial, né? Que é em Montana, Hope County e tal. Vamos ver como que será. Aí tem esse loadzinho aí estúpido. Mas bora? Bora! Eu devia editar esse load, né? Tô com uma preguiça. Bah, agora vai. In war, you don't always get to choose who lives and who dies. All you can do is stand with your brothers, come hell or high water. And if you're lucky, everyone makes it out alive. I had a good crew, one of the best. We were brothers. 2 miles out, hold your fire. Gunship suppressing the LZ. Fucking Chavez. That guy was a live wire. Had a choice between jail or the army, and the stupid fuck picked the army. Quit reading, Yoko. You're missing the war. War's already over, Chavez. 30 seconds, LZ's hot. Oh, Lord. You bless his word. Hey, save it for me too, Moses. Pray I don't accidentally shoot Yoko. Yeah, you'll need divine intervention on that one, brother. Look sharp, men. Here we go. Python 2-5, check the fire from the tree line, 1 o'clock. My job was to ride shotgun. That's why they called me Cowboy! Light those pricks up! Watch it, they got a 50 caliber down there. Mais um Far Cry que começa com um helicóptero quebrando, né? Aconteceu isso no jogo original já. Acho que aconteceu isso no 3? No 2? Sei lá. In war, you stand with your brothers. Come hell or high water. And if you're lucky, everyone makes it out alive. Ubisoft Xangai. O negócio foi feito na China. MGI, moves one. Where you go to? What is your mission? James Kenneth, Sergeant US Army, serial number Romeo Alpha 46. No! Tell me or you die! James Kenneth, Sergeant US Army, serial. No! Tell me now! Sarge, do me a favor, cowboy. Sarge! Come in there to tell him, eh? I'm very sorry. Your friend. Not a late hope. I'm so sorry. How in the hell are we gonna get out of here? Do tell them I'm sick of sucking, no? I can't help out. Do you know what they're saying now? Thank you, Milan. There is a big panther in the area. They want to drag your friend into the jungle and leave him. I'm sorry.
Bastards. Me lembrou um pouco Far Cry 3 esse comecinho. Your helicopter is close by. It was burning too much when they found you. Now we're talking about that. Fighters, they're ours. Oh shit. Tá bom, mas fugir do helicóptero pra onde? Vamos ver o mapa. Não tem mapa. Dá pra convidar amigos. Que não faz muito sentido, porque tem história pronta já, né? One enemy helo. Só tem isso de opção por enquanto. É. Não acredito que seja nem o terço do tamanho do Far Cry original, mas tudo bem. Morra, cabrita! Isso aqui é pelo Ghost Simulator. Volta aqui, cabra. Baixa silenciosa com corpo a corpo, blá blá blá. Ok. Por enquanto não tem câmera, nem binóculo, nem nada clássico do Far Cry. Ok, peguei o revolvinho. E agora? Encontrar meus equipamentos aqui. Boa. Curar, né? Python 25, on guard. Anybody there? Python 25, read you loud and clear. This is Firebase Echo. A flight of Navy fighters reported seeing your crash site 5 clicks due west of us. We got our hands full here. You gotta come to us for extraction. Those Navy jets just hammered enemy positions about half a click northeast of you. So be careful. How copy? Copy that. I'm coming to you. Python 25 out. Beleza, liberaram o mapa. Vamos ver o tamanho do mapa da DLC. Ah, não é tão pequeno assim. E é bem floresta, né? Bem jungle mesmo. Ok, ok. Vamos lá, o que eu tenho que fazer? Cooperativo, ok. Tá, tenho que bagaçar aquele acampamento. Eu vou
pegar aquele acampamento lá e. E aí eu encerro o vídeo. É, com certeza eu não tenho as coisas que eu tenho no normal, né? Tipo. Ah, como eu imaginei. Tem um binóculozinho. Oh, droga, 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 droga. Tá bom. Caramba. Toma, toma, toma um chute no cu. Toma. Ok, safado. Ah, droga. Nossa, meu carinha foi tipo pro Danger muito rápido. Status de saúde. Rest in peace, buddy. É isso aí. Ok, arremessáveis. Ler. Bom, se quiser ler, dá pause. Eu não vou ficar perdendo tempo com isso, não. Ok, faquinha de arremesso curta. Muito que bem. Cara, tomar um acampamento sem sniper vai ser dose. Minha estratégia sempre foi ser furtivo. Cadê o arco, cara? O arco e flecha é a melhor arma do jogo. Beleza. Eita peste, gente pra caramba. Usar de beleza. Muito bem. Tudo sob controle. Peguei o que, que é isso? Um bambu? Sei lá. Tô cheio, não dá pra saquear. Pronto. Não detectado. Muito bem. Tá, e aí, quem que vai tomar o acampamento deles? Acho que ninguém, né? I've neutralized an enemy camp. That's in the AO. Let us know if you have any targets. Opa, aí sim, hein? Aí eu gostei. Que aqui é. É a Katniss. Aqui é Jogos Vorazes. Só na base do arco e flecha. Muito que bem. Bom. Temos esse acampamento. Diário. Chegue ao ponto de extração. É isso. Ervas, munição especial, flecha, explosiva incendiária, faquinha de arremesso. Não tem customização de personagens, né? Como imaginei, você joga com o cowboy.
Tá certo. Aí tem um monte dessas coisas aí do lado direito que eu não faço a melhor ideia pra que serve. Tipo, o jogo explicou, mas eu não prestei atenção. Paciência. Mas é isso. Espero que tenham gostado do vídeo, então. Se gostaram, cliquem no like pra dar aquela força para o meu canal. Se inscrevam caso ainda não sejam inscritos. Eu vou ficando por aqui. Aquele abraço. E até a próxima.